Gente, vocês sabiam que na Índia tem gente que toma urina de vaca para tratar todo e qualquer tipo de doença, principalmente reumatismo? Eu tinha um tio meio torto que sofria muito de úlcera no estômago e falaram um dia para ele, porque ele já tinha tentado de tudo: toma urina de égua prenha. Ele tomou? Tomou. O cara sumiu. Meu tio ficou procurando ele, queria matar ele. Não adiantou nada. Diz que essa urina de vaca não serve qualquer uma, não. Tem que ser de bezerra, não pode ser de vaca que já deu cria. Isso para funcionar. O cara aí do clipe que vem disse que ele tomou até para regular a diabetes dele. E funciona. Dá uma olhada. Worshippers across India have taken their devotion to cows to the extreme by drinking the animal's urine. Ultra-Orthodox Hindu Jarim Singhal has consumed cattle's pee every day for the last 10 years, believing it can cure a host of ailments. गौमूत्र एक रामबाण दवा है। हर रोग में ये शरीर को फायदा करती है। हाँ, जब से पी रहे हैं रोग डायबिटीज भी थी। डायबिटीज भी थी, वो भी कंट्रोल में। Drinking cow urine to treat medical ailments is a centuries-old practice in the Hindu religion, but the unusual treatment has resurfaced in recent years in the northern city of Agra, Uttar Pradesh. Now cowshed owner Didi Singhal plans to bottle, sterilise and sell his herd's urine. Oh.